Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. No Rio de Janeiro, são entregues quase 1.500 moradias. E presidenta Dilma afirma que 27 milhões de brasileiros vão ser beneficiados pelo Minha Casa Minha Vida até 2018. Produção de grãos deve ter aumento de mais de 4%. O destaque é para a soja, com recorde na produção de 95 milhões de toneladas. Em 3 anos, a indústria reduz em 10% o teor de sódio nos alimentos. E ainda, adesões de empresas ao Simples Nacional crescem 156%. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá! Voz do Brasil!